Luís de Matos. Boa noite, muito obrigado por estarem aqui. Não imaginam a alegria imensa que todos nós que estamos deste lado sentimos por vos ver desse lado. Muito obrigado por estarem aqui. Uma boa noite para todos. O que eu queria foi explicar-vos um clássico da magia, que é conhecido como o truque do lenço que muda de cor. E em que é que consiste? Consiste no facto que o mágico pega num lenço, neste caso branco, coloca na mão, ele vai atravessando a mão e vai mudando de cor. Não agora, porque eu não preparei, ok? Há uma preparação que é fundamental e é exatamente por aí que nós vamos começar. Eu vou começar por explicar qual é que é a preparação e depois, enfim, todos os passos para poderem bem apresentar. É muito simples. Antes do início do espetáculo, devem esconder assim no interior da mão, neste caso no interior da mão esquerda, um lenço. Devem fazê-lo, obviamente, fora do alcance do olhar dos vossos futuros espectadores, como é evidente. Escondem, momentos antes de estarem diante, então, do vosso futuro público e, quando estiver bem escondido no interior da mão esquerda, então aí devem ter a preocupação de conservar a mão que esconde o lenço numa posição descontraída e natural. Uma coisa assim, deste género. Entram, não é? Okay. Ninguém vai desconfiar, certo? Mas já quando estiverem diante das pessoas têm também que ter alguns cuidados. São algo óbvios, é certo, mas são particularmente importantes. São dois apenas. O primeiro é o cuidado de, evidentemente, nunca abrir a mão, que isso é fundamental, mas também não deixar que a ponta do lenço saia. Porquê? Porque as pessoas descobrem que há um lenço está lá escondido e isso destrói a ilusão. Ou seja, durante a preparação tenham a firme preocupação de não permitir que o lenço venha para a manga. Não, nem pensar. Muito menos que fique escondido na outra mão. Não, nem pensar, deve ir exatamente para o interior da mão esquerda. E uma vez aí guardados, estarão então preparadíssimos para apresentar o truque do lenço que muda. Diga? Não pode nunca deixar que a ponta saia. Isso é importante, compreende? Podem interromper em qualquer altura, se tiverem dúvidas, questões, sugestões, o que quer que seja, mas basicamente, em termos técnicos, estas são as principais preocupações que devem sempre ter em conta. Bom, uma vez concluída a preparação, e não há muito mais a dizer a esse propósito, vão então ao bolso buscar um outro lenço, neste caso, um lenço vermelho. Claro está que ninguém sabe que temos escondido dentro da mão esquerda o lenço branco. Mantemos a mão fechada, pegamos simplesmente o lenço vermelho, colocamos na mão e retiramos o branco que lá tínhamos deixado antes. Estão a acompanhar? Estão? Ok. Nesta altura é muito importante que não se deixem atraiçoar pelo entusiasmo. Porquê? Porque isso poderia conduzir ao desastre. Imaginem o que seria se retirassem por completo o lenço branco. Antes de ter colocado o lenço vermelho, as pessoas iriam desconfiar que são utilizados quantos lenços? Dois, ok, nada especial. Então o que fazer? Muito fácil. Deixem assim o lenço branco no interior da mão e vão colocando calmamente pelo lado superior da mão o lenço vermelho. Colocam um bocadinho de lenço vermelho, tiram um bocadinho de lenço branco, um bocadinho de lenço vermelho, um bocadinho de lenço branco. E se tiverem atenção à proporção de lenço vermelho que vai entrando, ultimamente de lenço branco que vai saindo, a ilusão é perfeita. Vão colocando um bocadinho de lenço vermelho, tiram um bocadinho de lenço branco, fazem uma coisa do tipo... Não serve para nada, mas dá mais ambiente, não é? Podem fazer com fumo, explosões e luz a apagar e acender, mas basicamente em termos técnicos é isto que acontece. Vão colocando lenço vermelho, vão retirando lenço branco. Claro que vai chegar o momento, depois de colocarem o lenço vermelho, tirar o lenço branco, tudo isso, sempre tendo em atenção a proporção, vai chegar o momento em que o lenço vermelho está praticamente todo ele no interior da mão esquerda e aí sim podem retirar o lenço branco. As pessoas vão pensar que ele mudou de cor, nós sabemos que não. No fundo apenas trocámos o lenço por outro e precisamente por isso, porque conservamos ainda no interior da mão esquerda o lenço vermelho, deveremos ter os tais dois cuidados, o de não abrir a mão, que é fundamental, mas muito menos também a deixar que a ponta saia, que as pessoas descobrem que o lenço está lá e fica tudo estragado, desde o princípio. É claro que temos um problema agora, temos aqui um problema, e o problema é que temos o lenço escondido na mão. O que fazer? Muito fácil. É, aliás, retomar aquilo que eu expliquei no princípio, que é deixam assim o lenço no interior da mão, mantêm a mão numa posição descontraída e natural e, ao mesmo tempo, apanham freneticamente a outra mão, chamando a atenção para o lenço branco. Ninguém vai reparar. Mas, se quiserem um bocadinho mais longe, então o que devem fazer é simplesmente pegar um lenço branco e fazer uma coisa do tipo... E assim farão desaparecer o lenço vermelho, enquanto com o branco agradece os aplausos, se é que gostaram.
é evidente que alguns de vós dirão, bom, ok, sim senhor, nós percebemos tudo em rigor, no entanto, há uma dúvida que persiste, é aquela que se prende com o paradeiro final do lenço, perdão, com o paradeiro final das... É muito importante não perder de vista igualmente o lenço vermelho. Dizia boa noite e contava uma, duas, três, quatro, cinco e seis cartas. O que fazia a seguir era simplesmente retirar uma, duas, três cartas, dava um passo mais, voltava de novo a contar uma, duas, três, quatro, cinco e seis cartas. O que fazia, oh! E portava-se por favor de todos ao mesmo tempo fazerem, oh! Não é agora, eu digo-vos quando é que é, ok? Podemos estar aqui até às quatro da manhã, reparem. O primeiro mágico que eu vi da minha vida era o mágico que entrava em palco e dizia boa noite, contava uma, duas, três, quatro, cinco e seis cartas. O que fazia de seguida é simplesmente retirar uma, duas, três cartas. Dava um passo mágico, voltava de novo a contar uma, duas, três, quatro, cinco e seis cartas. E fazia, oh! No final do espetáculo, eu esperei por ele na porta de artistas e perguntei-lhe como é que se criava aquela ilusão. Ele disse-me que era muito simples. Eu apenas teria que ler, alguns livros sobre a arte de criar ilusões e seguramente iria aprender aquela e tantas outras. E por isso mesmo, porque eu sabia que numa livraria que existia numa cidade próxima àquela onde eu vivia na altura, sempre guardava essa livraria algumas estantes com livros de magia, resolvi certo dia apanhar o autocarro, que levou até à cidade e apanhei um táxi. O táxi levou-me até certo ponto, a altura a partir da qual não mais podia prosseguir. Eu subi uma enorme ladeira e quando lá cheguei a loja estava fechada. No entanto, o seu proprietário encontrava-se no interior, é um senhor extremamente simpático, subiu umas escadinhas e abriu uma porta. Isto é magia interativa. Ótimo, muito bem. Eu perguntei-lhe como é que era possível criar aquela ilusão e contamos uma, duas, três, quatro, cinco e seis cartas, na qual depois de seguida se retiram uma, duas, três cartas para de novo voltar a contar uma, duas, três, quatro, cinco e seis cartas. Às vezes arrependo-me de começar isto do homem. Mas enfim, ele disse-me que era muito simples, bastava ter, na verdade, seis cartas. E eu, ok, voltei para casa, peguei um baralho de cartas do meu pai, recordo-me como se fosse hoje, retirei-lhe os quatro ases e dois dos reis, ele nunca sentiu falta dessas cartas, nem mesmo quando jogava com os amigos, e por isso mesmo guardei-as. Guardei-as à espera da primeira oportunidade. Na festa de anos de um amigo meu, na altura em que alguns já tinham cantado, tinham dançado, tinham contado anedotas, foi a altura de eu pegar as seis cartas e contar. E contei uma, duas, três, quatro, cinco e seis cartas. O que fiz de seguida foi simplesmente retirar uma, duas, três cartas, dei um passo mágico e voltei de novo a contar. Uma, duas, três. Não é que tenha falhado agora. Isto foi exatamente o que aconteceu naquela festa de anos. O relato é o mais verídico possível. E porquê é que isto aconteceu? Porque...
porque eu não tinha consciência de algumas das ferramentas absolutamente determinantes para poder criar ilusões. Sim, uma delas é a convicção com que se faz. Reparem, se eu contar estas três cartas com uma grande convicção, de certeza que não terão qualquer dúvida que são de facto seis, não? Reparem. E uma vez mais, contei uma, duas, três, quatro, cinco e seis cartas. Funciona melhor para as pessoas que estão mais ao fundo, é certo, ok. Isto idealmente num estádio de futebol funciona muito bem, porque as pessoas já não veem, mas ouvem e acreditam, não é? Agora, também não é só uma questão de convicção, é uma questão de motivação. Se eu soubesse que no final iria ter um grande aplauso, um ó condizente e tal, pois é evidente que não estaria a contar uma, duas e três cartas, não. Estaria, obviamente, a contar uma, duas, três, quatro, cinco e seis cartas.